MD 성처럼 열. Yeah, she's going to do and look at 100 to get my money back. Para mim, ele é o melhor do mundo. Como pessoa, como atleta, como participação, como integrante da seleção e como aquele menino que eu acho que vi crescer nesses últimos 3 anos. At this moment now, I think he's the best player in the world now. Just joy to watch and joy to play with him. And I think at the minute he's undoubtedly the best player in the world. He deserves to be crowned world's best player, and you know, I hope so for him. You know, I'll be really pleased if he is for him. Pode estar para o futebol como Michael Jordan esteve para a NBA, porque ele todos os dias é capaz de nos surpreender com uma inovação, e isso não está ao alcance de muitos jogadores no mundo, só daqueles que são eleitos para perdurarem na história do futebol. É um jogador fantástico, é grande genialidade, grande, grande criatividade, grandi doti atletiche, credo che sia uno dei migliori in assoluto, uno dei migliori giocatori al mondo in questo momento. E poi, considerando che non è un attaccante puro, segna anche molto, fa tanti gol. Mi sembra un ottimo professionista, una bella faccia, un bel sorriso, quindi è un ottimo spot per il gioco del calcio. Adesso è sicuramente uno dei numeri uno, in un futuro gli auguro di diventare il numero uno in assoluto. Penso che in questo momento sia uno dei giocatori più forti al mondo per la qualità che ci mette, per le doti fisiche che ha. Guardando gli anni che gioca, l'età che ha, mi sembra può diventare il numero uno sicuramente. Cristiano's on top form, he's scoring goals, he's creating goals and he's playing with a lot of confidence and he's a really difficult player to play against. Cristiano is a great player that has a lot of talent and he's shown already that he's a star player and he's going to be very important for Manchester United in the future. He's a fantastic player, he's probably the most successful player in England at the moment. He brings so much skill to our game. It's an absolute honour to referee players of that skill and ability. It's fantastic for the spectators. It means that our stadiums are full because we have good players of this nature. And when you're refereeing the games involving these players, it's really good to be involved at such close quarters to see the skill that these players have and to see the way they can work the ball and they can lift the game. Sem sombra para dúvidas, o melhor jogador jovem do mundo. Acho que aquilo que aconteceu no Mundial com o Podolski a ser eleito o melhor, acho que é... Às vezes acontece nessas competições, mas é um atentado, porque é de facto o melhor jogador jovem do mundo, com talento suficiente para poder vir a ser... Já é um dos melhores, e para poder vir a ser um jogador marcante na próxima década. Estava sempre com o pensamento de ser mais rápido que o Thierry Henry, sabe? E ao ver que passado tão pouco tempo já está num patamar tão importante no futebol internacional e que seguramente conseguiu ser mais rápido ser mais rápido que o Thierry Henry, eu acho que ele tem todas as condições ou as qualidades para poder marcar uma época. Eu sempre tive a ambição de ser o melhor. Eu digo que a minha profissão, que eu não tenho profissão, eu digo que isto é uma benção de Deus, porque é aquilo que eu gosto de fazer, aquilo que eu mais gosto de fazer. E claro que se é isto que eu mais gosto de fazer, que eu mais quero é ser o melhor. Tu sonhas e tens esse reto de seres o melhor do mundo? Eu não vou esconder que gostava de um dia ser o melhor, mais que uma vez. Quero deixar a marca, quero deixar a minha marca no futebol, na história do futebol. E acho que se continuar assim, com a minha humildade, aprendendo, a querer sempre aprender coisas, acho que se calhar um dia hei de lá chegar. É entre o seu escritório na cidade do Porto e Manchester que Jorge Mendes gera a carreira de Ronaldo. O empresário é o grande conselheiro do jogador,
têm uma relação familiar. Jorge Mendes não tem dúvidas. Em 2007, só vê um jogador poder ganhar o prémio de melhor do mundo. É que Ronaldo tem características singulares. Tem todas as condições para poder vir, provavelmente, a ser o melhor jogador do mundo todos os tempos. E chegar a esta idade e apresentar um índice de produtividade como ele apresenta hoje em dia, eu penso que é um caso único a nível mundial. Depois do Mundial, Ronaldo mudou de casa, fora de Manchester, numa zona rural. Nada falta. Piscina interior, sauna, ginásio, campo de ténis e até uma sala de cinema. Bem-vindos ao maravilhoso mundo de Ronaldo. We say that time is money and money is time. So you got your mind on your money and your money on your mind. But what about the crime that you did to get paid? And what about that babe you can't take it to your grave? What about these shoes you're wearing today? They'll do no good on the bridges you burnt along the way. All that money that you got gon' be gone. Yeah, that gear that you rock gon' be gone. The house up on the hill gon' be gone. The gold purse on your grill gon' be gone. The ice on your wrist gon' be gone. That nice little miss gon' be gone. That whip that you roll gon' be gone. And what's worse is your soul already gone. Yeah, gone. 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 A bola não sai, já tá de fora. Ah, é um bicho de duas bolas, caralho. Mas a vantagem foi anterior, então. Desde sempre foi assim. Ronaldo não gosta mesmo nada de perder. Quem é que ganha mais vezes? Eu. É verdade, o Ronaldo diz que é ele que ganha. A roubar é. Se for a controlar, sou eu. É. Então. Mas ele não é bom jogador. Ah, dois toquezinhos. O que é que gosta de perder? Penso que ninguém gosta de perder. E se calhar gosto. Fico um bocado mais irritado do que eles. Mas não tem culpa. Isto já está no sangue. Já é de família. Mas também na maioria dos casos, jogando aqui ténis, eu também não fico muito zangado porque na maioria dos casos eu ganho, por isso não há problema nenhum. Mas aí eles deixam de ganhar ou tu ganhas mesmo? Deixam ganhar. Não, eu ganho porque jogo um bocadinho melhor que eles. Lá em casa, como o cunhado tem jeito para a cozinha, está sempre pronto para fazer o jantar. Como não estou cá, tenho o Cristiano também tenta fazer qualquer coisa e o Nuno também. O que é que ele sabe fazer? O Cristiano. Faz umas tostas aí.